Você sabe a importância de investir corretamente e com precisão. Para isso, a AgroCompany conta com equipamentos de última geração que fazem da sua lavoura uma área de alta rentabilidade. AgroCompany, tecnologia que gera rentabilidade. Ocorrerá na nossa cidade Itapes o segundo encontro do Dia Internacional da Limpeza das Águas, no dia 26 de setembro próximo. Seu Leandro Godoy, o que, que o senhor pode nos falar? Como é que está a organização desse segundo encontro do Dia Internacional da Limpeza das Águas? Isso aconteceu pela primeira vez em 1980, em Sydney, na Austrália, e ganhou o mundo. Se você, no dia 26 de setembro, quiser colocar aí um abrigo, nós temos material como luvas descartáveis, e se engajar nesse processo, será bem-vindo. Porque o que nós estamos pensando, né, Jefferson, é exatamente deixar um mundo melhor para os nossos filhos, para os nossos netos. Qual vai ser a programação do dia 26, nesse segundo encontro? Já começou no início desse mês, através de ofícios diretamente ao comércio de Itapes, pedindo apoio e patrocínio, com material como luvas descartáveis, sacos de lixo com capacidade para 100 litros, espetos coletores de lixo e todo esse material que a gente utiliza para fazer esse tipo de serviço, né?